Olá pessoal, Daniel, aqui do Motor Mania Oficial, gravando aqui mais um conteúdo para vocês, mais um vídeo para o canal. Ó galera, quem não se inscreveu no Motor Mania Oficial, se inscreva aí, tá? A gente está caminhando aí rumo a 1000 inscritos, com a ajuda de vocês. Já ative aí o sininho das notificações e já deixa o joinha para gente. Fortalece bastante o canal e ajuda o YouTube a divulgar o nosso conteúdo. Bom, hoje aqui a gente está na Yamaha e eu vou trazer alguns detalhes hoje para vocês dessa máquina, essa Yamaha MT-07, ano 2022, tá bom? É isso aí galera, bora para os detalhes da moto, para o vídeo aqui. A gente começa aqui mostrando a parte da frente da moto, né? Como já é praxe do canal, aqui conjunto ótico dianteiro, farol com lâmpada convencional, e aqui nós temos aqui dos dois lados o DLR, a luzinha diurna. Tá bom, galera? MT-07 aqui, ela traz aqui freio, evidentemente a disco na roda dianteira e traseira com o sistema ABS, tá? Freio dianteiro aqui são dois discos. Ela tem um detalhezinho aqui também no final da bengala aqui, é detalhezinho aqui em plástico. Aqui na parte de pisca, ela traz o pisca integrado aqui também, uma cor cristal. Aqui ela simula essa entradinha de ar, vem aqui num aço escovado. Parte aqui de motor da moto, tá? Lembrando que essa moto aqui ela tem 700 cilindradas, ok? Motor aqui numa cor bem bacana, né? Um preto aqui e um cobre aqui um pouco mais escuro, tá bom? O quadro dessa moto aqui ela vem toda na cor preto fosca, tá? Aqui o sistema de injeção da moto, tá bom? Aqui mostrando aqui detalhe também, mais aqui do pedalzinho aqui de mudança de marcha. Aqui a parte de suspensão traseira, tá bom? Mostrando aqui pra vocês, ó, a parte de relação da moto, a corrente aqui bem grossa. Pneu aqui traseiro dela também, pneuzinho bem largo. Parte de suspensão, ela vem ali, uma suspensão com único amortecedor, monochoque, vai ali embaixo, tá? Ao centro da moto. Aqui na parte traseira, ela traz essa lanterna aqui de freio, também em LED, e os piscas com lâmpadas convencionais, e aqui a rabeta da moto com o suporte da placa. Parte de freio aqui da MT-07, freio a disco também na roda de trás. Aqui detalhes de escapamento da moto, tá? Um escape com uma saída lateral aqui. Mais detalhes aqui da parte de sistema de freio com reservatório aqui do fluido. Mostrando aqui para vocês também mais detalhes aqui do motor. Aqui vocês podem ver na tampinha aqui escrito Yamaha. Parte aqui de cabeçote do motor, tá tudo muito bem colocadinho. Uma moto aqui muito bacana, muito show. Aqui mostrando parte dela de radiador, lembrando que essa moto é refrigerada a água. E aqui o coletor da moto de admissão, que sai aqui emendando aqui na parte de baixo a saída de escapamento. E esse pretinho aqui é o filtro de óleo da moto, tá bom? Mostrando aqui agora para vocês a parte dela dos bancos. Traz aqui um banco com um desenho bem bacana, dividido aqui em duas partes o banco, garupa e parte de motorista, piloto. Aqui a parte de tanque dela, tá? A gente tem aqui na lateral aqui o emblema Yamaha e aqui o nome da versão da moto, que é a MT-07. A moto aqui ela é preta,
um preto fosco. E aqui ela traz esse detalhe também em plástico, também preto fosco. Aqui o bocal do tanque, que você abre a chave, tá? Espelho retrovisor, ele é um espelho único em toda a linha Yamaha. Aqui você tem lampejador, farol alto e baixo, buzina e pisca. Aqui o painel dela, todo digital, tá? Com a regulagem aqui dos computador de bordo e as opções que você tem que mudar aqui. E aqui do lado de cá a gente tem pisca-alerta da moto. E aqui o botão que você liga a moto, tá bom? Colocando aqui para baixo, você liga a moto aqui na chave que fica um pouco à frente do painel aqui. Ok, galera? Uma moto realmente muito bacana, muito bonita. E eu vou estar colocando para vocês o preço dessa máquina na descrição do vídeo. Tá bom, galera? Então eu espero que vocês tenham curtido aí a MT-07. É uma moto muito bacana, tá? Uma moto aqui muito procurada na Yamaha e muito vendida também. Tá bom? E é isso aí, pessoal. Esses foram os detalhes hoje da MT-07 2022 que o Motor Mania Oficial está trazendo para vocês. Eu vou ficando por aqui. Obrigado pela visita e até o próximo.